Big! É Big! É hora! Tá! Ti! Vamos ver, eu vou acender a luz com o meu filho com o meu bolo dele. Só pra tela pra ele? Aê! Aê, Rocket! Muito bem! Ai, que linda! Olha que bolo aqui do todo, ó! Ai, que gostoso! That's where you were born. Southwest! Look at the sky! Yeah, it is Southwest. Southwest! Yep, that's Southwest.